कहाँ भैया? Aproveita essa pista para pegar velocidade. Descer com velocidade. Vá na frente e para. Ganha confiança e velocidade. Oi? Tá de iniciante? Não tem graça não, filha. Não vai dar tempo não. Não vai dar tempo. Não dá tempo não. Porque é melhor a gente esquiar nessas pistas aqui, a de iniciante é longe. A de iniciante é longe.
aí, Rafael. Beça. Vai, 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 vai.